Tá, beleza. Ué. Oi, oi, som. Estão som. Estão escutando aí, alunos? Deem um ok pelo chat, por favor. Ok, todos ouvindo. Então, acho bom a gente começar aqui de volta, né? Parece que vocês não estavam escutando aí. Professor, ah. então vamos, vamos voltar <laughs> tá a explicação. Tá ótimo. A gente tava falando né, da, da, dessa disciplina em relação aos resíduos sólidos uhum. urbanos, aí né, nas, das casas tudo. Você poderia falar um pouquinho quais são os principais problemas aí que, a, que a gente enfrenta hoje em dia em relação a isso? Bom, nós, é, todo cidadão do planeta Terra, hoje quase 8 bilhões de, de pessoas, somos produtores de resíduos. Nós todos os dias produzimos mais de um quilo, no Brasil, mais de um quilo de resíduo por dia. O resíduo que eu me refiro aqui é o lixo doméstico mesmo, o lixo da nossa casa. O resíduo urbano tem o resíduo também industrial, o resíduo hospitalar que não foram abordados nessa disciplina. Nós estamos numa, numa disciplina, numa linha de formação específica. Desse modo, resolvemos então abordar esse assunto que diz respeito a cada um de nós, ao nosso dia a dia. Da onde que vem tanto resíduo? Da onde que é produzido tanto material? E o mais importante ainda, para onde que vai esse material? Nós sabemos, todas as coisas vêm da natureza. Então nós extraímos recursos naturais, é, transformamos em produtos que servem para nossa é, manter o nosso nível de vida, o nosso atual modelo de consumo e depois descartamos esse produto. Só que ao invés de nós devolvermos para a natureza de uma maneira, da mesma maneira que nós pegamos nós jogamos na natureza, nós contaminamos ele com todo tipo de, de materiais perigosos, poluentes e depois simplesmente jogamos na natureza de uma forma totalmente irresponsável. Nós vamos abordar um pouco mais sobre isso é, em outra é, mais à frente da nossa web aqui. Mas o importante é que todos nós saibamos aqui ah, o que, que nós o que, que nós podemos fazer para melhorar essa uma natureza melhor, que nós tenhamos um aproveitamento de recursos melhor, e como que eu, cidadão do mundo, eu não estou falando nem o cidadão da minha cidade, eu, cidadão do mundo, posso melhorar essa relação. Uhum. Pessoal, caso surjam dúvidas aí, podem mandar para a gente que a gente vai respondendo aí na medida do possível. Professor, é, quais são os fatores principais que interferem na geração desses resíduos? Bom, é, renda. É um fator que interfere muito na, na questão da, da geração de resíduos. Ou seja, quanto mais dinheiro a pessoa tem, mais a pessoa consome. Mas alguém pode falar, não, eu não, quanto mais dinheiro eu tenho, mais eu guardo. Nós estamos falando de uma média. Então, quanto mais rico é o país, quanto mais rica é a cidade, maior é o nível de consumo. As pessoas naturalmente consomem mais. A outra questão, fatores culturais também, eles interferem na, na geração. De resíduos. É, outra questão também é o próprio o modo hoje de, de produção que nós temos. Nós vivemos numa sociedade em que tudo tem que ser muito rápido. Eu tenho pressa para tudo, eu tenho pressa para tomar café da manhã, para almoçar, para jantar, para fazer o lanche da tarde, fazer o lanche do, durante o dia. É, a, a, as crianças têm que ter tudo, su, super muito, tudo muito prático. Então você veja que as coisas, a indústria vai vendo essas necessidades da população que tem aumentado muito e vai criando produtos de acordo com aquela necessidade. Hoje você vai no supermercado para você não ter que perder tempo na tua casa de ficar lá uma hora cozinhando, você já compra lá uma refeição pronta com embalagem. Aí você come a refeição, a embalagem se descarta. Você vai no supermercado, você compra o leite, compra a fralda para criança, compra... Então esse modo... De, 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 de vivência da população é, aliado daí aos modos de produção é que fazem com que gere é, essa quantidade de lixo. E volto a frisar que os fatores culturais e fatores de renda, principalmente o fator de renda, é o maior um dos maiores fatores. E o crescimento nessa geração de resíduos ele tem sido constante nos últimos tempos? Totalmente. Tem se crescido muito. A população do mundo tem crescido numa escala extraordinária. É muito é, grande é, essa, o crescimento populacional. Hoje nós somos quase 8 bilhões de pessoas. E a geração de resíduos tem crescido mais. Só para pegar um exemplo aqui. De 2013 a 2016, a, a população do Brasil. Cresceu menos do que foi a geração de resíduos no Brasil. Ou seja, nós tivemos. Isso nos leva a concluir que nós estamos cada vez produzindo mais resíduos. E isso tem acontecido no mundo também, sobretudo nos países mais ricos. Porque num país muito pobre, eles não conseguem é, nem renda para consumir o mínimo necessário. Mas o mínimo necessário que eles conseguem consumir, ou o mínimo que eles podem comprar, eles geram lixos também então o mundo hoje tem é gigantesca a situação de crescimento de resíduos e é constante e existem tecnologias aí para resolver esses problemas Claro existem muitas tecnologias e os países mais ricos também têm aproveitado algumas delas uma uma das tecnologias é aproveitamento desses resíduos em energia aproveitar o resíduo gerado transformar ele em energia, transformar ele é, em outros produtos como adubos etc etc é, e principalmente uma tecnologia que é talvez a mais simples de todas seria seria é, transformar é, ou devolver esse produto para a própria natureza se consome lá um produto que tem plástico uma garrafa PET por exemplo vai lá e compra um refrigerante tem aquela garrafa o ideal Seria que eu, cidadão, sei que aquele material ali ele é reciclável, eu não jogasse no lixo. Eu simplesmente devolvesse ele para a indústria ou eu separasse na minha casa. Mas eu tenho certeza que a maioria das pessoas, infelizmente, eu digo isso que nós todos seres humanos não temos consciência. Nós não fazemos isso. Para nós é mais fácil pegar uma sacolinha lá, às vezes até a sacola de supermercado, colocar todo o lixo ali, resto de comida, plástico, vidro e tudo mais, deixar lá que o caminhão leva e acabou o problema. Será que o problema acabou? O caminhão só vai transportar ali da frente da minha casa para um outro local. E esse outro local às vezes é um local totalmente inadequado que vai gerar problemas lá, que vai trazer problemas para mim também, porque vai contaminar a água, vai contaminar o ar, vai é, proliferar, vai é, incentivar a proliferação de animais que podem é, me morder, podem morder o cidadão e causar doenças. E quais são essas diferenças entre o aterro sanitário e o aterro controlado? Bom, então como eu falei às vezes é, é colocado o material é, de forma inadequada. Então hoje é, aterro sanitário e aterro controlado e lixão é, são três formas aqui existem outras mas são as três principais formas de disposição de resíduos. Na minha opinião, as três são erradas as três são totalmente absurdas, de erradas. A pior de todas, é a disposição a céu aberto, que é o lixão. A prefeitura tem um terreno lá, recolhe o lixo das pessoas, vai lá e simplesmente coloca lá aquele lixo. Aí fica juntando é, animais, pessoas vão lá, é aquele lixo apodrece ali, porque as pessoas na casa não fizeram a sua parte, apodrece, contamina o solo e tá lá para aquela beleza, lá para a cidade. lá. É, esse é o pior de todos o aterro o aterro controlado, a diferença é que faz a mesma disposição. Só que a prefeitura vai lá e fica cobrindo aquele aquele lá, cobre com terra, é como se você jogasse o, a sujeira embaixo do tapete. Se tirou a sujeira? Não. Eliminou o problema? Não. Aparentemente é feio, mas é mais bonito do que o lixão. E a outra forma, menos pior ainda, que talvez seja para alguns aceitável, mas para muita gente não é aceitável, é a questão do aterro sanitário. O que, que o aterro sanitário faz? Ele pega é, pega uma área de terra, como fosse essa mesa aqui, ele impermeabiliza aquela área com uma manta para não ter uma infiltração de, de, de resíduo, de churume, ele canaliza aquela, aquela, a, essa área de terra e, de, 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 e deposita ali os resíduos. Aí o, o resíduo vai é, sofrer as transformações ali, ele vai gerar líquidos, esses líquidos correm por essa manta para lagoas de decantação. Nessas lagoas, ficam ali os materiais mais pesados, e são várias lagoas, até que a última lagoa, a água já esteja mais purificada e possa ser devolvida para o material, para o rio. Então, é uma forma mais aceitável, mas ainda não é aceitável. Por quê? Porque você depositou o lixo lá. O correto seria não ter lixão, não ter é, aterro sanitário, não ter aterro é, controlado. O ideal seria que nós cidadãos não deixa Por que, que tem o um lixão? Porque eu mando para lá. Por que, que tem o um aterro sanitário? Porque eu cidadão mando para lá. E olha, eu quero falar uma coisa aqui que, infelizmente, as pessoas não têm a menor noção do que elas estejam fazendo com a natureza. E depois reclamam de tudo, mas não fazem a sua parte. Em relação à lei é, 2.305, né? Ela é um avanço nesse sentido? Bom, essa lei, ela é uma lei que é, existe em várias partes do mundo, e no Brasil ela foi criada em, em agosto de 2010, sancionada digo, em agosto de 2010, e ela passou mais de 20 anos no Congresso sendo discutida. Veja, 20 anos são cinco mandatos presidenciais, são pelo menos três presidentes, três gestões diferentes ali, né? É, passou mais de 20 anos sendo discutida. Aí foi aprovada em 2010, é um avanço, porque essa lei, ela melhorou a, a relação. Antes, somente o município era o responsável. Agora, além do município, a lei também incluiu é, os próprios empresários, pela logística reversa. Ele incluiu as, os produtores e, inclusive, o cidadão. Nós também somos responsáveis por a lei. Então, a lei, ela disciplinou, ela, ela tem muitas diretrizes importantíssimas, ela de certa forma modernizou essa questão. Agora, é, como toda lei no Brasil, precisaria de aplicação, e ela já não foi aplicada totalmente, porque em 2010 ela dava um prazo de quatro anos para se acabar com os lixões no Brasil, então seria dia 2 de agosto de 2014, nós estamos em outubro de 2017, três anos e pouco depois, e não foi acabado com todos os lixões. Tem mais de 40%, se não me falha a memória, dos municípios brasileiros ainda tem lixão. Era uhum. é, isso que eu ia perguntar também aqui, né? Qual que é a situação dos municípios nas né? coletas de, de resíduos? Olha, a, a maioria dos municípios são municípios pequenos. São municípios que mal têm renda para se sustentar, para pagar a sua folha de pagamento, que já é uma, uma coisa errada no Brasil. Nós temos. Quase 5.600 municípios, praticamente, e muitos não têm condições de sobrevivência. E foram criados politicamente de uma forma totalmente irresponsável. E como é que se vai exigir hoje que eles construam lá um aterro sanitário? Eles não têm dinheiro nem para pagar é, a saúde, a educação, nada do município. É um município totalmente pobre, não tem como. Então, a situação dos municípios é muito, muito ruim. A Federação das Indústrias do Estado do Rio de Janeiro fez uma pesquisa e consta com 4800 municípios, ou seja, 90% dos municípios brasileiros. E constatou que somente 32 municípios no Brasil têm uma situação assim impecável. Muito boa, excelente, que são municípios extraordinários em relação ao recurso. 450 municípios tem uma situação boa financeiramente. Boa é aquele que paga as contas em dia, que tem, é, pode fazer um investimento a longo prazo, a curto prazo, etc, etc. E 4.600 municípios péssimos, precários. Então, aí já dá para ter uma noção da realidade dos municípios brasileiros. E falando agora no outro ângulo, né? qual que é o papel dos empresários nessa questão dos resíduos? Veja, como os municípios têm uma dificuldade muito grande, como o empresário ele, ele também ganha dinheiro com o produto que ele vendeu, então a, a, a lei estabeleceu a questão da logística reversa a obrigatoriedade da logística reversa. Isso implica o quê? Eu comprei um computador, eu não uso mais esse computador, eu, ao invés de eu jogar ele no lixo, eu posso devolver ele para quem me vendeu. E ele pode vender até chegar lá no, no, no fabricante para ele reaproveitar. Isso poderia ser feito. É a logística reversa. Então, o papel do empresário nessa questão dos resíduos é muito importante. Ele pode, é, inclusive, ser penalizado se ele fugir da sua responsabilidade. Mas, como eu disse, as leis precisam ser cumpridas. É, e como que é essa gestão de resíduos em alguns outros países, assim, em comparação com o Brasil? Bom, eu vou dar uns exemplos aqui de países... É, mais desenvolvidos que o nosso é, na questão cultural. Você veja, por exemplo, você vai na cidade de Tóquio. É, eu não estive lá ainda, mas eu pretendo ir lá. Mas quem esteve lá, e vários trabalhos que eu já li, que eu já tive a oportunidade de ler, me interar do assunto, não tem lixeiras na cidade e não tem um lixo na rua. O cidadão sai de casa e já leva uma sacolinha. Alguma coisa para ele um recipiente para ele guardar o resíduo dele. Ele vai no mercado, ele compra o, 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 o saco para ele, ele dispor o lixo dele de acordo com uma cor, por exemplo. Verde ele vai pôr o reciclado, e é para colocar amanhã, quinta-feira. O marrom ele vai pôr o orgânico, dele deposita na segunda-feira. Então o cidadão faz a parte dele. E existem outras situações e lá na, em Barcelona, por exemplo, é, em várias partes lá de Barcelona, já não existem mais caminhões de, de resíduos. Existe uma, um totem onde as pessoas jogam ali as sacolas e é por sucção é, é, é transportado a quilômetros de distância até as usinas de reciclagem. São tecnologias caríssimas mais que estão sendo desenvolvidas. A Alemanha tinha mais de 500 é, tinha mais de 500 é, mais muitos problemas. Só na, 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 nas na, na, tinha mais de 500 lixões numa determinada região há, há 30 anos. Hoje não tem 10. Então eles estão. A Alemanha, inclusive, é o país que tem melhor desenvolvido as tecnologias em relação aos resíduos sólidos. Daí tem Holanda, tem Bélgica, tem Dinamarca, tem Inglaterra, tem vários países assim que estão melhorando. Eles resolveram o problema? Não, mas eles estão aplicando dinheiro em novas tecnologias e descobrindo novas tecnologias. Espero que nós, aqui em um país desenvolvido ou subdesenvolvido e os países mais pobres, tenhamos também acesso a essas tecnologias para resolvermos os problemas e aproveitarmos os nossos resíduos. Uhum. Alguma pergunta aí, pessoal? por enquanto não tá bom é, professor fala só um pouco então o que, que nós né, enquanto população em geral assim o que, que a gente pode fazer para melhorar essa situação separar o resíduo é a primeira coisa cidadão consciente é, sensível à causa ele poderia pensar no filho dele pensar no neto dele nas gerações ah mas eu não tenho filho mas vai ter ah eu não tenho neto mas vai ter provavelmente Poderia pensar e fazer o seu papel na sua casa. Olha, é uma questão de hábito. Eu falo isso porque na minha casa, é, todo o tempo que, eu, que, eu, que nós compartilhamos e dividimos as coisas, a minha família separa resíduos. Nós lá temos o local dos orgânicos, temos o local dos recicláveis. Tem o pessoal dos recicláveis que vão buscar os recicláveis lá em casa, os orgânicos nós aproveitamos no quintal. E o que é lixo, lixo, daí sim nós deixamos para o caminhão levar. Mas nós geramos, entregamos lá para ele uma sacolinha por semana. É muito pouco em relação a, a, ao que poderia ser se nós jogássemos tudo. Então, nós aproveitamos. E é uma questão de hábito, porque a, na nossa casa lá, quando a nossa funcionária lá, a nossa empregada, quando ela foi trabalhar lá, ela misturava tudo. Aí todo dia nós cobrávamos ela. Não, e ela, a gente via que passava um pouquinho, ela voltava. Hoje não. Hoje não só lá em casa ela faz e cuida muito bem, quanto na casa dela e aonde ela vai, ela é, se habituou então a, a cuidar dessa questão. Então nós cidadãos, vamos pensar que o lixão só existe porque eu estou alimentando esse lixão. Se eu não, não jogar lixo lá, por, como que vai existir o lixão? Legal, professor. Fala um pouquinho como que vai ser a, a avaliação dessa disciplina, né? Pois, olha, nós estamos ainda é, discutindo, mas a avaliação vai ser baseada em numa, numa, num trabalho que os alunos irão desenvolver é, em relação à sua cidade. Nós vamos querer saber como que está a gestão dos resíduos na cidade das, das pessoas. Então, vai ser um trabalho dentro dessa linha ou mais alguma coisa para a gente... Ensinar? Não, agradeço bastante você, Júlio. Muito, agradeço assim, a, a condução dos trabalhos, agradeço aos alunos por estarem participando da disciplina e, mais uma vez, gostaria que vocês fizessem um serviço para vocês mesmos. Reciclem os materiais. Beleza, obrigado, professor. Obrigado, pessoal. Então, até, até a próxima.